uma experiência nova. Vamos ver como é que corre. Não percebo nada destes fogões e estou a ligar os bicos todos ao mesmo tempo. Este bacalhau aqui é para mim, este aqui é para ti, certo? É sempre, é pelo tamanho, realmente claro. É. É 12 e meia. Uma já foi com o... Quero tirar meu bacalhau. Maria! Quero tirar meu bacalhau. Eu vou meter as luas todas aqui, que é que se lixe. Meu Deus. Tentar resolver as coisas rapidamente. O que eu posso garantir é que vai saber bem. O filho da... Do bacalhau à Brás, são 14. Por acaso nunca comi esse bacalhau? Eu não me lembro como é que se faz bacalhau à Brás, dos nervos que eu estou. Finalmente! Socorro, sou apaixonada. Está aí uma festa gigante, não está? É impossível resistir a tanto charme. Desculpa, amor. Não.